Liliana Campos revelou ter sido vítima de publicidade enganosa. A apresentadora do Passadeira Vermelha, da SIC Caras, viajou até Veneza, Itália, com o marido, Rodrigo Herédia, mas acabou por ser enganada. Nas redes sociais, contou todos os detalhes. Liliana Campos começou por explicar ter comprado bilhetes pela internet para ir, através de um barco, do aeroporto para o centro da cidade transfer, mas na realidade, nada tinha a ver com a imagem da divulgação. Ontem, pela internet, marquei o nosso transfer do aeroporto para o centro da cidade de Veneza num barco destes, porque os acho muito bonitos. Paguei e recebi os bilhetes por e-mail. Até aqui tudo bem, começou por contar. Eis senão quando um senhor extremamente mal educado, rude, do pior que podem imaginar, me mostra o nosso transfer que nada tinha a ver com o que tinha pago. Resposta: isso é publicidade. Nós temos muito poucos barcos desses. Na publicidade é óbvio que colocamos o melhor, continuou Liliana Campos. Na mesma publicação, a comunicadora revelou ter pedido o seu dinheiro de volta, mas sem efeito. Riu ou choro, nem uma coisa nem outra, vou-me embora. Pedi-lhe o meu dinheiro de volta. Claro que não devolveu. Resolvi que não me ia chatear com isto, apesar de ter ficado furiosa na altura, recordou. Perguntei-lhe o nome, como é óbvio não quis dar, mas eu já tinha ouvido chamarem-lhe Manolo, acrescentou. Para além da falta de educação do colaborador, o mesmo assume que fazem publicidade enganosa, rematou.